Welcome to Scorpion Monthly Talks of the European project Scorpion. Over 12 episodes, we will learn about the robotic solutions that are being developed within this project and understand how technology can support the agriculture sector. The episodes will be narrated in each partner's language with English subtitles. Olá, o meu nome é Tatiana Pinho, sou investigadora do Inesctec e juntamente com o meu colega André Baltazar vamos falar sobre a importância da tecnologia de taxa variável, ou VRT, para o contexto da agricultura. André, podes falar-nos um bocadinho de qual a importância do VRT para este contexto? A aplicação precisa de produtos farmacêuticos e fertilizantes é fundamental para garantir processos agronómicos eficientes do ponto de vista económico e ambiental. A aplicação de uma taxa variável, utilizando tecnologia Variable Rate Technology, designada de VRT, permite obter uma maior precisão na quantidade de produtos aplicados e pode suportar na redução das perdas, ou seja, permite aplicar a quantidade certa no local exato e no momento certo e o produto mais adequado, aumentando a rentabilidade do agricultor e reduzindo o desperdício e impacto ambiental. E que tipo de sensores podem ser utilizados? Os sensores são os componentes principais dos sistemas de percepção do meio ambiente. Existem vários tipos de sensores para a percepção da canópia das árvores, para o contexto da pulverização de precisão. Os mais comuns e os mais básicos são os sensores ultrassónicos. No entanto, estes apresentam uma baixa resolução e têm algumas limitações em termos de robustez da informação apresentada. Nas soluções mais avançadas, e em particular em projetos de investigação, recorre-se a sensores do tipo LIDAR e a diferentes tipos de sensores de imagens. Estes três tipos de sensores permitem obter dados biométricos da cultura para modelar a quantidade de produto de acordo com o volume da folhagem, mas também de acordo com o estado fenológico. Por outro lado, também podem permitir efetuar o ajuste dinâmico da distância entre a alfaia, por exemplo, o pulverizador, e o alvo, neste caso, a canópia da árvore. Por outro lado, receptores de Sistema Global de Navegação por Satélite, GNSS, são úteis para obter a informação precisa sobre a localização e velocidade da máquina. A localização e velocidade são utilizados pelos sistemas VRT para obter, a partir de mapas de prescrição, a prescrição do produto para determinado local. Por fim, há sensores que apoiam na atuação do pulverizador, como por exemplo o caudalímetro, e sensores de pressão, que são integrados no sistema de válvulas e que permitem percepcionar a real quantidade de produto que está a ser aplicada nesse momento e ajustar de acordo com a prescrição e dimensão da canópia. Obrigada, André. Relativamente aos dados, quais os dados que se podem obter desses sensores e quais são os benefícios de utilizar essa informação na agricultura de precisão? Com os sensores do tipo LIDAR, é possível extrair indicadores biométricos da canópia das árvores, como por exemplo a sua altura, largura e até mesmo volume e densidade foliar. Com os sensores de imagem é possível fazer uma detecção, classificação e contagem de frutos e o volume de vegetação a pulverizar, bem como obter índices de vegetação, tais como o NDVI, o LAI, entre outros. Esta informação é importante para ajustar a quantidade de produto fitofarmacêutico, mas também para determinar a localização precisa de cada elemento da árvore, que tem necessidades diferenciadas. Este tipo de sensor permite também inferir o estado de saúde das plantas, que é um fator importante na decisão da quantidade de produto a aplicar. Estes parâmetros da canópia das árvores são muito relevantes para fazer decisões relacionadas com a gestão da cultura, rega e aplicação de pesticidas. A utilização de receptores GNSS pode ser bastante útil no posicionamento preciso em tempo real do equipamento, no mapeamento das áreas pulverizadas, no cálculo de taxas de aplicação e no controlo desta taxa de aplicação de acordo com a localização geográfica. O caudalímetro fornece o volume que está a ser aplicado num determinado instante e só com o conhecimento deste valor é que se garante que estamos a realizar um processo de pulverização de acordo com os diferentes dados que foram referidos. Os sensores de pressão são também importantes para garantir que a pressão a que está a ser feita a aplicação do produto é a mais adequada. Este fator influencia o tamanho e a cobertura das gotículas que se irão depositar nas árvores, que varia em função do tipo de pulverização que está a ser realizada. E quais são os requisitos de um pulverizador que visa realizar VRT?
O pulverizador deve ter um sistema de processão robusto às condições mais adversas e um sistema de controle que garanta uma taxa de aplicação uniforme e precisa, com a capacidade de ajustar esta taxa automaticamente e em tempo real o produto de acordo com a real dimensão e o estado fenológico da planta. Mas também deve ter a capacidade de ler mapas de prescrição e ajustar a aplicação de acordo com estes mapas de prescrição para uma maior precisão. O equipamento pode ainda estar equipado com bicos de pulverização de ajuste fino. Estes bicos, normalmente utilizando um sinal de PWM, são um tipo de bico de pulverização que permite ajustar a taxa de aplicação através da alteração do volume de líquido que passa pela ponta do bico. Hoje ficamos por aqui. Não percam o próximo episódio, no qual o Máximo Martelli da CNR STEMS vai falar sobre ISOBUZZ e CANopen no contexto da robótica. Até lá! The Scorpion Project is funded under the H2020 program of the European Commission. With a budget of more than 2 million euros, brings together 10 partners from 4 countries. More information about the project can be found at scorpion-h2020.eu.